Pois é, gente, falando em comerciantes, alguns estabelecimentos comerciais aqui de Três Lagoas já aplicaram o novo reajuste no gás de cozinha, né? Nós falamos aqui ontem que a Petrobras autorizou o novo reajuste no gás de cozinha e aqui em Três Lagoas esse reajuste já está sendo aplicado em alguns estabelecimentos comerciais. Quem tem as informações para a gente agora é a Daiane Oliveira. Cerca de R$ 5 a R$ 7 é o preço que o consumidor deve pagar mais caro ao adquirir o gás de cozinha. Para a retirada, ele fica mais em conta e para a entrega, o consumidor também pagará a mais pela taxa. O valor corresponde à soma do percentual de reajuste do imposto aplicado pelo governo do estado e também autorizado pela Petrobras. O aumento foi de quase 5% para o preço médio de venda do GLP para as distribuidoras. Em nota, a Petrobras declara que o alinhamento destes valores é fundamental para garantir que o mercado brasileiro siga sendo suprido, sem riscos de desabastecimento. As companhias de gás estão repassando o novo valor gradativamente aos estabelecimentos de Três Lagoas durante esta semana, mas alguns já aplicam este aumento desde o dia 6 de abril. Com a variação do novo reajuste, o valor do botijão de gás pode chegar a R$ 95 para entrega domiciliar e para retirada no local, o valor até R$ 88. Esse já é o quarto reajuste do preço do botijão de gás. O penúltimo foi no dia 2 de março.